Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de dar um like nesse vídeo caso você goste do nosso conteúdo. De acordo com a equação, 4 ferros mais 3 oxigênios produzindo 2 óxidos de ferros, isso aqui é uma equação química que já está balanceada, tá? A gente tem aqui o lado dos reagentes e o lado dos produtos, e já temos aqui o balanceamento da quantidade de mols que a gente tem de ferro, de oxigênio, produzindo aqui o nosso óxido de ferro, tá bom? Tá, aí ele fala assim, ó, calcule o número de mols de oxigênio que é necessário para reagir com 16 mols de átomos de ferro. Pessoal, se 4 mols de ferro reagem com 3 mols de oxigênio, 16 mols de ferro vão reagir com quantos mols de oxigênio? É isso que a questão quer saber, tá? Pelo balanceamento, ó, 4 mols de ferro tem que reagir com 3 mols de oxigênio. Então você vai dizer o seguinte, você vai escrever aqui embaixo assim, ó, 4 mols de ferro reage com 3 mols de O2. 3 mols de O2, tá? 4 mols reagem com 3 mols. Se você tiver 16 mols de ferro, qual vai ser o número de mols que você vai ter de oxigênio reagindo com esses 16 mols de ferro? É isso que você quer saber. Para você descobrir isso, você vai fazer uma multiplicação cruzada, que é uma regra de 3. O x vai multiplicar pelo número 4 e o 16 vai multiplicar pelo número 3. Você vai separar as duas multiplicações por um sinal de igual, uma igualdade que a gente vai deixar aí nessa nossa equação, tá? 4 vezes x vai ser igual a 4x, né? 16 vezes 3, eu vou colocar aqui, ó, 16 multiplicado por 3. 3 vezes 6 é 18. 3 vezes 1 é 3, mais 1 vai dar 4, então dá 48. Ó, 3 vezes 16 dá 48. O 4 está multiplicando pelo x, ele vai passar dividindo do outro lado da equação. Aí você vai ficar com o x isolado, que vai ser igual a 48 dividido por 4. 4 vezes 10 é 40, 4 vezes 12 vai ser 48, né? Então, se você pega 48 dividido por 4, vai dar 12, porque 4 vezes 12 é 48, 48 menos 48 dá o resto que é zero, né? Então, o x aqui vai ser igual a 12 mols de oxigênio. Esse é o número de mols de oxigênio que você vai ter para reagir com as 16 mols de ferro que a questão passou para gente. Belezinha, pessoal? Basicamente é isso e terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, espero que vocês tenham compreendido o passo a passo da resolução dessa questão. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta aula em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. A gente vai se encontrar numa próxima aula resolvendo outras questões de química. Um forte abraço e tchau, tchau!